de purpurinas. Entenderam? E já estamos aqui mais uma vez novamente e, porra, nem tenho o que falar, já tá aqui do meu lado. Hoje vamos fazer aquela breve análise sobre o vulcano Anak. Ele tem um nome parece de aranha pra mim, Anak. O que é Anak? Te lembra a aranha por causa do gambau desse papo, que é verdade. Aqui, Anak is figure in the Hebrew Bible. What? E uma rápida pesquisa aqui, descobrimos que tem história na Bíblia e que também qualquer língua, e em hebreu, significa o grande, o gigante. Se bem que ele não é tão grande assim. Sorpresita, sorpresita, estava acá. Yo, hermanete, para mostrar para ustedes el volcano. Este Nargo viene con una sacolita. Oh, qué caja muy bonita esa caja. Viene con aluminio, calidad y resistencia de predator dentro de la caja. Aluminio muy, muy bueno aluminio. Viene también con el roche OHT, muy bueno roche, muy bueno. Lo vasito, vasito, muy, muy bonito, con los detalles doraditos acá arriba. El loguito rochito, gusto mucho de lo formatito también. La gota, adoro la gota, maravillosa. En la extensión tenemos la marcación de la agua para usted, que es un mobral. Tenemos también la rosquita aquí abajo. Mira el corazón. Corazón achatadito, con las entraditas de la manguerita y el respiro. Gira. Yo gusto mucho de ese porque hasta el corazón gira en el vaso. Gusto mucho la bolina del respiro. Acá mírate el encaje de la manguerita. Es de rosca también, mira, Oscar, gira. Ahora lo respiricho, muy, muy bonitito, con algunos foritos, bastante foritos, la verdad, olha só, de rosquita también. Gira más un poquito. Y ese la estén, muy bonita, muy elegante, un design arrojado y muy moderno, o se rosquea también, gira. Lo platito doradito para combinar con los detalles del vaso. Platito simples, porém eficiente, bonito. Y olha acá, lo encaje de Loroche. Y você va a hacer o qué? O que fazerás? Ira. La gradita de lo ratito para que usted jogue la cinza del el carbón. Mira que este Nargo es antivacilo. Mira. Dentro de la sacolita, vamos a ver. Acá está lo carbón. Joy. Muy bueno. Lo conduite de la manguerita, mira. Lo conduite. Temo de bem maleabile. Olha só, sou bicho italiano aqui agora, truta. Não precisa de borracha, Mira. E por final, é a piterita. Te encaixarás em conduir para que puedas fumar de maneira esplendorosa. Mírate. Ah, obrigada, Tofi. Hasta luego, minha amiga. Hebreu é o povo, a língua é o hebraico. Você vê disso? Tudo bem, tá perdoado. Porra, já vem com um tapetinho Strike Hook aqui, bacana que, porra. Um tapetinho desse já é uma biquinha, tá ligado? Não é tão barato assim. Então já vem aqui junto quando você compra o Arguile. Aí subindo um pouquinho mais, tem essa base que, mano, eu acho essa base linda. Eu adoro esse formato. Famosa Tower. E aqui ela tem um login aqui, ó, do Vulcano Anak, acho bonitinho. Vem o fundinho dele aqui, vem na cor do Arguile, com um dourado em volta. E ele tem várias cores também. Mas hoje estamos aqui com roxo, porque obviamente é a cor do canal. Olha que bacana. Bom, aí temos aqui a Dalsten. Ela vem com uma faixinha, um relevo, podemos dizer. Não, relevo é pra cima, né? Ela vem com uma concavidade aqui. Acredito que seja onde você coloca o nível da água. E porra, não tem difusor. É uma Dalsten simples. Aí subindo aqui um pouquinho mais, tem um coraçãozinho meio achatado, mas diferente. Combinou com tudo, achei bacana, porra. E aqui, ó, o legal que eu achei dele aqui, o encaixe da mangueira, ele é rosqueável. Ele já vem com um encaixe que você pode rosquear e você encaixa a mangueira direto. Ou se você preferir a sua contrapiteira, você desrosqueia, coloca a borrachinha e bota a sua contrapiteira normal. Vai do que você preferir. E vem junto também aqui, ó, vem o conduíte e vem também uma piteira junto. Porra, vem muita coisa nesse Narga. Calma que não acabou ainda, velho. Tá certo, então. Então vamos ver. Temos aqui o respirinho dele, ó. Deixa eu dar uma puxada e encher a base. E agora vamos ver. Está clear. É um respiro bom. Dá aquela limpada no vaso bonita com apenas uma expurgada, que eu acho ridícula essa palavra. Eu também. E subindo aqui um pouco mais na Stem, temos aqui, porra,
o detalhezinho dele. É bonito? É feio? Pra mim é normal. Tem o seu diferencial, não é cópia, já é bom. Subindo um pouquinho mais, temos aqui o prato. Porra, o prato eu acho da hora, porque vocês não estão vendo aqui, mas o Hermanete mostrou pra vocês, ele tem a gradezinha pra você bater o carvão e a cinza cair. Cara, eu acho isso bom, por quê? Normalmente você não fuma só um roche, só dois, você fuma uns 3, 4 roches no mesmo narga, antes de lavar ele. Quer dizer, às vezes não. Então a cinza vai ficar caída no prato e não tem aquele perigo de bater o vento e fuar a cinza pra porra de todos os lugares. Inclusive, é que o meu carvão é cúbico, mas ele tem a entrada pra você colocar o carvão hexagonal de pé, pro carvão não apagar a parte de baixo, ele só vai apagar a pontinha se você deixar ele de pé ali bonitinho. Uma puta jogada bacana que eles fizeram aí, mas o meu não dá porque o meu é cúbico. Beleza! Porra, agora vamos falar um pouquinho do fluxo dele. Cara, ele tem um fluxo leve, dá aquela comparada com a Ruka King, chega ali, tá bem próximo, respira um respirinhozinho bom. É um argueiro bom pra caralho, velho, eu curti bastante. Aí você fala, porra, mas vem isso aí? Fala, vem tudo isso aqui, mas não acaba por aí, velho. Ele vem mais uma sacolinha legal. Dentro dessa sacolinha, temos aqui... Não tem a gramagem. Mas vem 6 peças aqui de amostra grátis do carvão Joyce. Vem de brinde. Além da caixinha, sabe o que mais vem? Uma caixinha de alumínio Predator. É que eu já usei a minha. Vem alumínio, vem carvão, vem tapetinho, vem um argile, o conduíte, vem a piteira. O que falta pra completar o setup? Prato e o roche. Não, o prato já vem. O roche? Então tamo aqui. Olha aqui. Vem o roche também, porra. Olha lá. Olha que bacana. Mano, vem tudo nessa porra desse arguile, velho. Inclusive a caixa que eu acho bem bacana, mano. Se você levar pra um rolê. Uma coisa que eu achei muito boa desse arguile também, porque ele não é um arguile grande, não é um arguile pequeno. É um arguile médio. Eu costumo usar ele pra quando eu vou fumar enquanto eu jogo, deixo ele em cima da mesa, porque eu não preciso ficar de pé pra bater o carvão, consigo bater o carvão sentado. Mano, eu achei um arguile muito bom, velho. Sem contar que ele tem um preço bom também, velho. Sabe quanto que ele tá no Tio Bob? 550. Tá aí, ó. Um arguile médio com custo-benefício bom pra caralho e já vem com muitas coisas dentro da caixa, velho. Inclusive o tapetinho que é caro. Uma coisa que eu não uso muito dele, na verdade eu nem uso, tô usando agora, é a piteira. Porque, mano, eu não curto muito piteira pequena, tá ligado? Mas se você tá sem e precisa de uma quando você for comprar o narga, já vem, por que não? Tá no inferno, abraço capeta. Bem-vindo ao inferno. Aqui é o inferno? Então coloca o cupom de desconto do Planeta Tufi aí, porra. 10% de desconto pra você, vai sair por 495. Olha lá. Tá bom agora pra você? Deixa eu ver quantas cores tem aqui. Só um minuto. Mano, tem a cor preta, tem a vermelha, tem a rosa, tem o dourado, tem o azul, mano, tem o marrom, tem a vermelha, tem o prata, tem o azul claro, tem o azul, tem o roxo, tem o prata, tem o roxo, tem o cinza, tem o azul claro, tem o cinza e acabou. Quantas cores eu falei? Eu acho que é essa merda aí, porra. Ah, uma coisa legal também que eu acabei vendo aí nas pesquisas é que, porra, você fala, mano, quebrei minha base. E a minha base, ela era roxa. Como eu faço pra conseguir outra? Entre em contato com eles que eles te vendem a base roxa, com um detalhezinho roxo pra combinar com o seu arguile novamente. Que demais! Porra, então anota pra esse arguile aqui, ó. É aqui, ó. Pô, que massa, meu irmão. Não tenho o que dizer. Não tenho o que dizer. Now the world don't move to the beat of just one drum. Então é isso, rapaziada. Ficamos aqui mais uma vez novamente. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o comentário e, ó, tem novidade chegando aí pra vocês. Vocês gostam de narguile gringo? Tem novidade. Então, se vocês querem uma review aí dos produtos da gringa, deixa a hashtag aí, sou de fora. Porra, inclusive, tem uma mensagem pra vocês. Vocês não estão deixando comentário nos vídeos. E não estão deixando like. Então vai se tomar no cu e deixa o comentário e deixa o like. Eu estou... puto! Porra, então, rapaziada, a gente tem aqui os cupons de desconto clássico pra vocês. A gente tem cupom de desconto na Ruka Dealer, temos cupom de desconto na Cloud Ruka, tem cupom de desconto no Tio Bob, tem cupom de desconto no Narguileiro e temos cupom de desconto na Air, que tá lançando aí pra vocês a nova coleção. A coleção do outono? Que a gente tá entrando agora? É outono? Coleção do outono, então, porra. Winter is coming. Eita porra! Tá saindo da jaula o monstro, porra! Isso aqui sim! Aqui nós constrói fibra, caralho, rapaz. Tá chegando! Não é água com musgo! Não é água com musgo! Caralho! Aqui nós constrói fibra!